Colocar a mulher como protagonista num tema em que os homens sempre apareceram no primeiro plano, como é o caso do cangaço, é uma tarefa difícil para qualquer pesquisador, para qualquer estudioso. Mas Vera Ferreira e Germana Araújo fizeram isso com maestria. O livro Bonita Maria do Capitão, eu considero que é uma obra singular na historiografia sobre Canudos. Primeiro que é um trabalho esteticamente irrepreensível, de uma beleza irretocável. E do ponto de vista historiográfico, é uma contribuição inovadora, porque torna a mulher protagonista num processo em que ela sempre foi tratada como coadjuvante. Além de uma pesquisa histórica rigorosa, é um trabalho também de levantamento iconográfico extremamente rico. Vera e Germana fizeram a obra para ficar definitivamente escrita como contribuição indispensável para todos aqueles que estudam o cangaço, para todos aqueles que se interessam pela cultura e pela história do Brasil. Confira o lançamento do livro e da exposição Bonita Maria do Capitão, em Salvador. Dia 8 de março, no Palácio Rio Branco, a partir das 18 horas. Informações: bonitamariadocapitão.blogspot.com.